Para você que está em casa, essa é a mensagem de Natal do programa Som da Viola. Todos os amigos que estão ao nosso lado, desejo a você que está em casa que o Senhor Jesus possa abençoar o seu lar, que o seu Natal seja cheio de graça e muita energia para um ano novo que se renova. Obrigado pela sua audiência, seja sempre bem-vindo, pois é Natal. Então bom Natal e o ano novo também, que seja feliz quem souber o que é o bem. A vocês de casa, um feliz Natal!